Fala galera, seja bem-vindo. Hoje não é passeio de moto. Hoje eu vim ver uma moto para comprar. E cara, não sei se a gente tá fazendo besteira ou não, mas a gente viu a moto tá muito bonita, a moto tá estado de 0 km, a moto tá com 8 mil quilômetros, é uma moto 2008, tá impecável. E a gente resolveu fechar negócio. A gente tá aqui no meio dos trâmites, depois eu mostro a moto para vocês. E aí eu conto um pouquinho aí que história é essa de outra moto, né? Mas eu continuo com a Vestron, ainda não vendi a Vestron, vou continuar com a Vestron. E bom, depois eu falo um pouquinho a respeito dessa nova moto aí, qual que é o propósito dela. Vamos ver se a gente fez um bom negócio ou não. A gente acabou comprando, a gente saiu do cartório e o rapaz veio pegar o escapamento da moto que tá guardado aqui na casa da mãe dele. Não vou filmar a pessoa, né? Mas a gente acabou comprando. Vamos ver se fizemos um bom negócio. Ai, vai fez, pelo amor de Deus. Fala galera, seja bem-vindo. Onde é que eu tô? Ó, a bordo de uma moto custom, quem diria, hein? Um cara da Big Trail andando numa moto custom. Aí ontem eu tentei gravar a compra da moto, não deu muito certo, foi meio corrido. Mais uma vez tive problema para pagar a moto, mas no final deu tudo certo. Hoje eu tô levando ela lá pra casa da minha mãe para dar uma olhadinha direitinho na moto. É uma Shadow 750, tá com 8.000 km, manual, chave reserva, nota fiscal, moto está impecável. E a gente vai lá poder apreciar melhor ela, que eu moro em apartamento e não dá pra ficar vendo direito, né? Lá na garagem do subsolo. Estamos aqui, a bordo de uma custom, tá? Eu, a patroa aqui atrás. Primeiro rolezinho, primeiro não, né? Porque ontem eu peguei ela, comprei ela em Santo André, tive que trazer pra casa. Foi mais de 60 km aí pra vir pra casa, então já deu pra dar ter uma experiência com a motoca. Nossa, é outro mundo, é outro universo. Mundo completamente diferente. Na verdade, essa moto aqui não é pra mim, né, contar logo as novidades, né? Esse vídeo aqui não é um vídeo de passeio, é um vídeo só de atualização. Teremos uma motoca nova no canal. Essa moto é da patroa, galera. A patroa, a primeira motinha da patroa. Patroa sempre quis ter moto desde criança. Aí virou garu patroa comigo. Gostou bastante, gostou tanto que agora quis adquirir uma. Ela tá tirando carta ainda, mas eu vi a oportunidade de pegar essa moto aqui pra ela. E ela queria uma moto custom. E ela vai começar aqui, ó, numa Shadowzona 750. Vai ser a primeira motoca dela. Então eu vou, depois eu chegando lá em casa lá, eu mostro a moto em detalhes pra vocês. Sonhar mais um.
um sonho impossível. Lutar quando é fácil ceder. Isso. Vencer o inimigo invencível. Negar quando a regra é vender. Sofrer a tortura implacável. Romper a incabível prisão. Voar no limite improvável. Tocar o inacessível chão. É minha lei, é minha questão. Virar esse mundo, cravar esse chão. Não me importa saber se é terrível demais. Quantas guerras terei que vencer por um pouco de paz. E amanhã, se esse chão que eu beijei for meu leito e perdão, vou saber que valeu delirar e morrer de paixão. E assim, seja lá como for, vai ter fim a infinita aflição. E o mundo vai ver uma flor brotar do impossível chão. Sonho, desejo, esperança. Desejo incondicional de experimentar algo novo, inédito. Imaginar. Teletransportar-se com o poder da mente, buscando estas sensações. Esperar. Tempo. O tempo necessário, seja ele o quanto for. Persistir. Trabalhar. Privar-se. Galgar um passo de cada vez. Insistir. Focar. Batalhar. Tornar um sonho de criança real. Bobagem para muitos. Pouco importa. Só eu sei o que é importante para mim. Fazer valer a pena cada manhã de luta, cada minuto trabalhado, cada suor derramado. Se permitir. Se permitir ser feliz. Buscar o que te faz feliz. Satisfação. Orgulho. Fazer valer a pena cada dia. Desejo a você, meu amor, toda a felicidade do mundo. Parabéns. Parabéns por persistir, por acreditar e correr atrás. Tenho orgulho de ser o seu marido. Parabéns.